Meu nome é Jaqueline Arashida, tenho 32 anos, sou de São Paulo, Brasil, e meu trabalho preza muito por mostrar figuras femininas, mulheres, sempre em movimento. Gosto muito das formas e da reflexão sobre o tempo, sobre as crenças, sobre a nossa relação com as coisas. Acho que o meu próprio processo também preza muito por isso, por estar em movimento e encontrar formas de fazer as minhas próprias formas enquanto mulher artista. O meu trabalho aqui no Faz um Char passou por primeiro conhecer uma lenda muito interessante aqui da região, que é a lenda das donzelas, que foram 6 donzelas que a certa altura foram raptadas e que foram libertas por um senhor que as entregou para um rei, e que esse rei, uma das donzelas era filha dele, e ele depois presenteou este senhor que as libertou com folhas de figueira. Então quis trazer essa lenda aqui para o meu trabalho. Eu acho que são quase 3 atos de peças, né? São 3 peças. Mas tentei trazer as mulheres como protagonistas da própria história delas, por isso busquei ilustrá-las e mostrá-las como uma força de liberdade, de mulheres que foram soltas e que provavelmente se sentiram mais à vontade para estar de um lado de fora. Acho que é importante olharmos a história que nos foi contada, mas ressignificar, e acho que foi isso que eu tentei fazer aqui. João Pedro Vala, enquanto artista só escrevi um romance, O Grande Turismo, estou agora no processo de acabar outro. Eu nos últimos meses tenho andado a pensar bastante no significado de comunidades, o que é que elas nos dizem sobre a maneira como nós nos percebemos a nós próprios no meio em que nos tentamos anonimizar e nos tentamos fazer sentido da vida de um ponto de vista coletivo. E aqui estou também a fazer esse trabalho sobre comunidades, em certo sentido. E então, durante a tarde, eu ando a conversar com os artistas, mas também com os membros da comunidade Figueiró dos Vinhos, e vou tentando depois de manhã escrever sobre isso, sempre da perspectiva de alguém que está mais ou menos de fora dessa comunidade, perceber de que maneira é que isso me diz também sobre as comunidades a que eu pertenço, ou a maneira como eu me vejo enquanto membro de uma coisa maior do que eu. Alba Fabre Sacristán y soy sobre todo pintora y mi estilo considero que es un estilo figurativo, quizás más cerca del impresionismo, con trabajo sobre todo con la luz, el color, las formas y bueno, tenía como varias ideas en mente y al final acabé decidiéndome por captar la luz de Figueró de los Viños, pero lo vi reflejado sobre todo en Maloa, el pintor. Él captaba mucho la luz de Figueró, como que tenía especial interés y por esa razón también creo que se quedó tanto tiempo. Bueno, vino a vivir aquí por esa luz, porque al final para un pintor, yo también soy figurativa, como de estilo como el mismo que él. Entonces es algo que tiene muchísima influencia en los colores, en las luces, las sombras, los contrastes y algo que como quizás la gente que vive cada día lo ve y no es tan consciente de ello, para un pintor es algo que tiene muchísimo valor. Estos festivales ayudan de manera que sobre todo, primero de todo, es que al final aportan algo artístico, pero por el otro lado también creo que hace que la gente se dé cuenta de cosas que quizás si no fuera por esas intervenciones artísticas no son tan presentes. Creo que es una manera
de ver las cosas de otra manera, de ver también cómo la gente percibe su pueblo. Soy Slim Safón, soy pintor y muralista con base en Barcelona y desde hace varios años pues trabajo en el espacio público realizando murales. Mi proceso de trabajo normalmente en los murales es investigar un poco el lugar donde voy a trabajar y aquí he trabajado de una manera diferente, que he venido sin tener ninguna fotografía y he buscado la propia imagen aquí con personas que quería que fueran del lugar. El primer día fuimos a una excursión en Fragas de São Simão y es un sitio donde hay una luz muy bonita también y donde es un punto de encuentro de las personas del pueblo. Y me pareció interesante el lugar, entonces saqué varias fotografías y me gustó especialmente la que pinté. Cuando hago un mural, pues expreso cosas de dentro de mí o cosas que veo y que me parecen interesantes y hago como de mensajero de las comunidades también, de alguna forma, cuando pinto estas imágenes que encuentro en estos sitios. Y me gusta mucho trabajar en el espacio público, la verdad, creo que está lleno de estímulos y de mensajes todo el rato que pueden inspirar tu obra y que puedes descifrar un poco estos códigos que hay para encontrar un sentido y comunicar algo muy interesante. Bueno, me llamo Juan Rivas Fernández y mi trabajo artístico está muy basado sobre todo en la pintura del paisaje, ¿no? La pintura de territorio. Digamos que el tipo de pintura que hago es una manera de ver un poco cómo nos relacionamos con el territorio. Entonces, yo mi trabajo básicamente es, yo salgo de casa, llevo todo el material necesario para trabajar conmigo y me dedico a pasear. O sea, a pasear, lógicamente, buscando, mirando y prestando atención en qué momento puedo encontrar que esas tres cosas coincidan, ¿no? El objeto a representar, la superficie sobre la que pintar y la posición del sol. Para mí es como una forma de llamar la atención sobre algo que a mí me interesa o que me interesa, ¿no? Entonces, para mí es como que una persona va caminando y de repente ve dibujado en un poste o en una señal un elemento que está en el espacio público, ¿no? Y es de alguna manera resaltar o simplemente preguntarse pues sobre eso que estamos viendo ahí, ¿no? Personalmente, para mí se crea una experiencia de memoria del lugar muy muy fuerte. O sea, estás prestando atención y no es como ver una fotografía, sino que estás viendo el volumen en el momento, ¿no? Entonces empiezas a ver lo que es como los detalles, las partes, las paredes, la vegetación, el muro, las piedras, el suelo, todos los elementos que configuran lo que estás viendo. O meu nome é Mariana, a Miserável. Eu vivo e trabalho no Porto há cerca de 12 anos. No meu trabalho eu gosto de experimentar técnicas, materiais e suportes porque acho que é desafiante e nos puxa para fazer coisas novas. Por isso posso dizer que sou uma fazedora de desenhos mais do que ilustradora. Para o Fãs Um Chá trouxe um painel de azulejos, uma experiência relativamente recente no meu percurso. O painel chama-se Companheiro, porque a origem etimológica desta palavra fazia referência a uma pessoa com quem se partilhava o pão, e eu quero celebrar um bocado dessa partilha também com a partilha deste painel e também com a partilha desta coisa unânime que é o pão. O pão é importantíssimo, tem este papel de unir as pessoas e por isso daí o nome, Companheiro. Não fôssemos nós fazer pão durante o confinamento, toda a gente. Ele está presente na nossa cultura e também essa questão de ser amor, porque é cozinhado, é amassado por alguém, é feito por alguém durante a noite para todos comermos de manhã. E eu tentei trazer
um pouco de tudo isso para os vários desenhos que estão presentes no painel. Foi importante estar cá durante esta semana e viver cá mesmo, viver a vila, conhecer as pessoas, conhecer os outros artistas. Acho que é interessante neste festival esse contacto que se dá, não vir cá e deixar a obra, mas vir cá e também levar um bocadinho do que aqui está. Olá, sou o Francisco, sou ilustrador e venho do Porto. O meu trabalho é mais conhecido pela representação de casas e no ano passado eu fui convidado, no Fazer um Char 2021, a vir fazer uma residência artística. À partida não sabia muito bem o que representar, sabia que o meu interesse ia recair sobre as casas e foi fácil perceber, que, à medida que caminhava pelas ruas aqui de Figueirão dos Vinhos, que existe uma grande abundância de casas abandonadas e o meu interesse partiu rapidamente para esse tema. Este ano, como resultado de uma semana a deambular por Figueiró e a registar essas mesmas casas, compilei esse trabalho numa exposição chamada Esquecidos, que serve também como forma de deambular pelo trabalho que fiz no ano passado e nos leva a ver o estado em que as casas estavam e leva-nos a pensar em como seriam no passado, em como eram quando eu as pintei e como serão no futuro. Sou Lourenço, tenho 26 anos. Enquanto artista, faço desde pintura, ilustração, pintura mural, mas também durante muitos anos fiz design gráfico. Tem sido mais uma exploração do que propriamente uma definição. Ao longo dos últimos anos tenho morado sempre em cidades, mas tenho percebido que as maiores inspirações não vêm das cidades, mas sim vêm das coisas um bocadinho mais puras. E essa pureza eu encontro na natureza, mas também em alimentos, em pessoas e não tanto em coisas mais superficiais que muitas vezes estão presentes nas cidades. Por isso, para mim, foi bom poder refletir sobre a aldeia, foi bom poder refletir sobre a geografia de Campelo e a paisagem de Campelo. E depois a criação da minha obra foi apenas pegar naquilo que andava a ver de Campelo e tentar fazer uma colagem, uma composição com as coisas que mais me interessavam, que eram os vales, a truta, os peixes, uma pessoa a relaxar e a natureza. Campelo é uma aldeia que tem uma rua principal onde estava a pintar esse mural, mas depois a parte de trás é um vale onde só se vê verde. Foi uma conexão com o território muito interessante porque a certa altura eu sentia que só de olhar para trás já me inspirava para a minha obra. Tiago, pinto com o nome Tiago Wesp. O trabalho que faço hoje é uma mistura de uso de lata com uso de tintas acrílicas. O processo aqui foi, antes de mais, de investigação, mas estamos na Aguda e atraiu-me no brasão da Aguda o facto de ter uma videira torneada, que é alguma coisa que eu gosto muito de trabalhar, de desenhar. São estes fratais que se replicam de forma sempre não uniforme. E, no fundo, o que fiz foi um processo de um exercício gráfico de montagem, de montagem novamente de elementos que eram do brasão com outros que são meus. Venho fazendo desde há algum tempo um trabalho muito menos figurativo, exatamente com esse objetivo um pouco provocador de tirar as pessoas da sua zona de conforto. Mas claro, aqui há situações muito específicas em que faz todo o sentido e, portanto, recorre-se novamente
à figura para trazer às pessoas o calor daquilo que lhes é próximo, daquilo que lhes é reconhecível e daquilo que é um pouco também a sua identidade, não é? Soy Taken, vengo de Madrid y soy artista plástico y muralista. Soy una persona muy ligada a la naturaleza, muy ligada al movimiento y al deporte, por eso son los temas que más trato en mi obra. La relación del ser humano con la naturaleza, las diferentes especies que utilizo en mis murales, que suelen ser mayoritariamente aves, para hablar de temas como el movimiento, las migraciones, el instinto. En este caso con una especie, con un ave que es la garza real, que es un ave que habita en la zona. He utilizado este ave, como digo, porque es un ave migratoria, es un ave bastante importante, un ave muy, muy característica de aquí, un ave que migra desde el sur de África hasta el norte de Europa durante el verano para buscar temperaturas un poco más frías. Este ave, tanto para reclamar la importancia que tienen en el medio ambiente, para hablar un poco sobre el agua, sobre la importancia del agua, tanto para ellas como para el ser humano y más. Y por otro lado, para hablar de esa especie de libertad que las aves creo y considero que tienen para cruzar fronteras y que nosotros, por diversos temas políticos, económicos, sociales, pues parece que nos impedimos unos a otros hacerlo. Y creo que estamos en un momento bastante importante relacionado con los temas migratorios, para hablar de refugiados, de guerras, etc. Entonces, ese ha sido mi proceso. Y luego lo que he tratado de intentar es integrar mi obra al máximo en el propio muro, dejando el fondo visto, porque me parece que ya era potente por sí solo, y tratar de generar esta composición con las aves para dar esa sensación tanto de movimiento como que no es un muro, sino que es parte del espacio, que las aves lo integren, que lo compongan y que lo hagan, digamos, extenderse todavía más de lo que es. Meu nome é Cili, eu sou artista musical. A música já me acompanha há muito tempo, mas eu editei o meu primeiro trabalho em novembro do ano passado. Então esse foi quase o caminho até aqui, é tudo o que eu tenho vivido. São esses temas e essas canções que eu tenho escrito, que eu tenho produzido e composto. Eu, antes de vir para o Figueiró, eu não tinha base, não vinha com ideias. A minha única ideia era chegar e sentir o lugar, né? Sentir o sítio e perceber o que é que eu podia fazer. Fui passando por sítios e conhecendo, ir ouvindo os sons quase do dia-a-dia, e percebi que a minha abordagem aqui podia passar um bocadinho por aí, ou seja, captar com um gravador portátil alguns desses sons, tipo. E então era pegar, a minha ideia era pegar um bocadinho nisso e formar cada um universo diferente para cada um deles e quase criar uma banda sonora do que seria Figueiró. Foram dias incríveis, assim, apressados, mas bons para criar e para fazer aquilo que eu mais gosto, que é a música. Foi bonito perceber que a comunidade, né, tipo, as pessoas que vivem aqui, vibram muito com os artistas, com aquilo que se faz aqui, e prezam toda a cena do festival. Eu acho que isso é super bonito. Eu me acordaré do mural, tenho fotos do mural, mas quizás o mais importante são as pequenas experiências e as pequenas pessoas que vas conhecendo mientras realizas tu projeto. Acho que a arte no espaço público, ela chega a mais pessoas, porque tira toda essa capa de precisar ser um espaço fechado e muitas vezes privatizado. E imagino que quando a arte está no espaço público, é de todos. É importante pensarmos nesta questão do território, não ser tudo centralizado, não ser tudo no Porto ou em Lisboa. Acontecer uma coisa destas num sítio mais pequeno
tem um impacto muito maior. É uma maneira de humanizar um território. É uma semente que fará brotar durante o resto do ano outras coisas. Caem o fruto, voltam a haver sementes novas. Isso é espetacular. Thank you.